Olá, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Como essa trilha formativa ela fica, né, registrada, gravada lá no nosso espaço, eu vou dizer, né, boa noite, boa tarde, bom dia, porque cada um vai ter a condição de estar gestando o seu tempo, né, podendo assistir naquele momento que achar mais apropriado, de acordo com as suas necessidades também. Hoje, então, nós vamos receber o pessoal que está dando sequência na trilha formativa sobre política de formação de professor, e hoje nós temos o tema interdisciplinaridade e formação docente, né? Então é muito significativo, envolve todas as etapas de ensino, todo professor sabe o quanto é importante na sua formação ter esse olhar interdisciplinar. E para conversar um pouquinho sobre os nossos convidados e também a nossa convidada, que está sempre junto conosco aqui, nos auxiliando nessas questões de formação e que tem uma caminhada grandiosa, né, como professora, como formadora, que também admiro muito seu trabalho, viu, Karina? Já aprendi muito contigo, já fiz muita formação contigo e é uma honra estar aqui nesse momento com você. É a Karina, nossa querida Karina. E vem aqui apresentar e falar um pouquinho do nosso encontro de hoje. Bem-vinda! Oi, Angelita. Oi, pessoal que nos acompanha. Obrigada, Angelita, pelas gentis palavras. É sempre um prazer muito grande estar com vocês, colegas, nesse momento de trilhas formativas. Acho que nós temos um espaço privilegiado de trocas de experiências, de trocas teóricas, de trocas práticas a respeito da nossa prática pedagógica, né? E também uma oportunidade muito, muito importante para a nossa formação, né? Para a nossa constituição de ser professor. Então, é sempre uma alegria muito grande estar próximas a vocês, próximos à rede municipal de Passo Fundo, próxima também à ISMEE, com essa oportunidade e com esse lindo projeto das trilhas formativas. Então, espero que nós tenhamos uma noite, né? Mas um momento de encontro bem prazeroso, bem gostoso, e que, de fato, a gente possa fazer esse processo de troca da melhor forma possível. Eu venho aqui hoje com duas funções, né? Uma função também de falar um pouquinho da nossa obra, né? Sobre interdisciplinaridade, e que também é o tema do nosso encontro de hoje, e depois também fazer uma breve fala e partilhar um pouquinho com vocês alguns estudos sobre a interdisciplinariedade. Então, para começar, gostaria de contar para vocês, né, como é que surgiu a ideia de estudarmos sobre esse tema. Revisitar os estudos da interdisciplinariedade foi um reencontro, né, um reencontro teórico com um conceito que aconteceu em 2018, quando eu e o professor Altair discutíamos e pensávamos, né, na escolha de um tema para o nosso grupo de pesquisa e que dialogasse diretamente com a formação de professores e que dialogasse também com a nossa prática pedagógica. Então, tivemos a feliz ideia de revisitarmos os estudos e as pesquisas sobre a interdisciplinaridade. E foi neste ano, então, que nós organizamos dois momentos bem, bem importantes e que depois culminaram no nosso estudo e na publicação da obra. Então, primeiro nós organizamos, né, e pensamos um roteiro de estudo para o nosso grupo de pesquisa, que era composto por bolsistas, mestrandos, doutorandos e professores da educação básica, e também pensamos concomitante como um espaço de aprofundamento desses estudos, uma disciplina vinculada ao programa de pós-graduação em educação. Então, durante esse período, durante um ano, nós ficamos estudando em dois momentos sistemáticos, diferentes autores, diferentes textos, na tentativa de recuperar muitas discussões a respeito da interdisciplinaridade e
e, ao mesmo tempo, vislumbrar novas possibilidades de compreensão desse conceito. Um conceito que não é novo, né, que já tem uma grande produção a respeito, tanto nacional quanto internacional, mas que sempre é importante revisitar, até porque nós educadores, seguidamente, somos confrontados, né, com esse desafio de trabalhar de forma interdisciplinar ou de pensar propostas interdisciplinares para compreender o fenômeno educativo e, ao mesmo tempo, também pensar estratégias que possam fornecer aos estudantes uma experiência significativa com os conteúdos ou com os problemas abordados na escola. Então, foi dessas inquietações e desse interesse em revisitar o conceito, né, de interdisciplinaridade, que nós fizemos os estudos e também depois organizamos a obra, né, Interdisciplinaridade e Formação Docente, que a respeito da qual nós trataremos hoje. Então, essa obra é composta por vários capítulos, né? Esses capítulos escritos tanto por professores e pesquisadores que fazem parte do nosso grupo de pesquisa, quanto também professores convidados de outras universidades brasileiras, né, e de outras universidades estrangeiras, como é o caso do México e também da Argentina. Então, o nosso livro é composto por 15 capítulos, e esses capítulos tratam de estudos a respeito de diferentes temáticas relacionadas com a interdisciplinaridade. Então, nele nós temos, então, discussões a respeito da interdisciplinaridade, formação inicial e continuada de professores, sobre docência interdisciplinar, alteridade na educação, a vivência teatral e interdisciplinaridade, fragmentação do saber, reflexividade, o potencial freiano para pensar interdisciplinaridade, direitos humanos, educação física, psicanálise e políticas educacionais. Então, é uma obra muito, muito, muito variada e que propõe leituras de diferentes lugares, né, para que, de fato, a gente possa explorar ao máximo o potencial da interdisciplinaridade. Então, os colegas que trazem esses estudos, né, estudos de muita qualidade, nos ajudam a fazer esse debate. Então, eu convido a todos e convido a todas, né, a conhecer a nossa obra, conhecer os nossos textos. E com esse objetivo, então, hoje nós temos mais um convidado e uma convidada, que são nossos colegas do grupo de pesquisa, que é o Evandro e a Karina, também a Karina Copati, que são os nossos colegas de grupo, são os nossos colegas de estudo, né, de longa data no nosso grupo de pesquisa, participam da obra, então, da interdisciplinaridade e também de tantas outras produções do GEPS. Então, o Evandro e a Karina são autores de capítulos, né, e eles vão partilhar um pouquinho conosco neste momento o que eles estudaram, né, o que eles trataram nesses capítulos, e também, junto com isso, né, a sua trajetória enquanto pesquisadores e enquanto professores também. Então, Evandro e Karina, sejam muito bem-vindos. Eu vou apresentar vocês brevemente, tá? Vou ler um resuminho do currículo de vocês, para que o pessoal conheça um pouquinho mais vocês. Depois vocês podem acrescentar outros elementos sobre a trajetória de vocês. Então, o Evandro, nosso colega de produções e de grupo de pesquisa, então é doutorando em educação na Universidade de Passo Fundo, também é mestre em educação e também especialista em estratégias de aprendizagem pela Faculdade da Associação Brasiliense de Educação. Então, o Evandro também tem uma longa trajetória acadêmica, uma longa trajetória enquanto professor,
que também fala de um outro lugar, né, que é também um lugar muito importante, que é o lugar de graduado em letras, né? O Evandro tem a graduação em letras pela Universidade de Passo Fundo. Então, seja muito bem-vindo, Evandro. É um prazer tê-lo conosco neste momento. E a Karina Copati, com quem eu divido o nome e muitos gostos, né? Karina, muitas experiências. A Karina Copati é integrante do JET de longa data também, parceira de longas produções. A Karina é doutora em educação nas ciências pela Unijuí, é mestra em educação pela Universidade de Passo Fundo, pós-graduada em metodologia do ensino de geografia, e é licenciada em geografia também, a Karina, pela UPF. Então, a Karina também fala de um outro lugar, né, enquanto professora de geografia, enquanto alguém que pensa geografia e pensa também, além do ensino da geografia, os processos educativos e os processos pedagógicos. Ela é atualmente, né, professora na rede municipal de ensino de Charrua, né, e a Karina também atua como professora na Universidade Federal da Fronteira Sul, no curso de geografia. Então, Karina, eu apresentei alguns detalhes da tua trajetória, depois fica à vontade para contar mais aí para o pessoal sobre a sua trajetória e sobre as suas experiências. Então, nós organizamos o momento de hoje, então, teremos um momento de fala do Evandro, depois um momento de fala da Karina, e depois eu volto, então, para fazer uma fala também, e depois deixamos um momento reservado para conversarmos com vocês, ou as perguntas e assim por diante. Então, por gentileza, sintam-se muito à vontade para fazer perguntas, para que a gente possa conversar, contribuições, porque hoje a intenção, claro, é falarmos algumas coisas, mas também interagirmos com quem nos assiste. Então, um bom encontro para nós, e Evandro, passo a palavra para ti. Muito bem, muito obrigado, Karina, pela apresentação, pela oportunidade de estarmos aqui juntos, dialogando neste projeto fantástico que a Secretaria de Educação vem fazendo, e de imediato também cumprimento a professora Angelita, toda a equipe da Secretaria da Educação, que se preocupa tanto em oferecer uma proposta diferenciada como esta no âmbito da formação dos professores. Então, é um prazer, uma alegria estar aqui nesta tarde, junto com a Karina, com a professora Angelita, com as duas Karinas, a professora Karina Toneto e a professora Karina Copati, com quem eu tenho uma admiração muito grande pelo trabalho que desenvolvem, junto ao grupo de pesquisa, o GEPES, o PF, Grupo de Pesquisas Educação Superior, do qual eu também faço parte já há um bom tempo, são já anos de caminhada junto desse grupo, coordenado pelo professor Altair Alberto Fávero, que com grande maestria coordena este maravilhoso grupo aí, que tem nos proporcionado momentos de pesquisa, momentos de estudos e de muitas aprendizagens colaborativas. E eu acho que é essa diversidade do grupo. Vejo que hoje nós aqui estamos falando de cada um de diferentes áreas. Eu falo da área das letras, a Karina Copati da área da geografia. Então, esse olhar de diferentes áreas permite com que a gente faça diálogos muito interessantes e que, de fato, eles ficam marcados nas obras, nas coletâneas que nós produzimos, assim como é este da interdisciplinaridade e formação docente, do qual eu tive o privilégio de ser um dos organizadores, juntamente com a professora Altair e a professora Karina Tonieto, e também autor de um capítulo, o qual eu passarei a apresentar hoje como tópico para a nossa conversa, né, para esse nosso diálogo sobre a interdisciplinaridade na formação dos professores, abordando alguns equívocos e algumas possibilidades que ela nos permite. Então, para nós já iniciarmos este debate, eu vou compartilhar com vocês uma apresentação, uma breve apresentação, para que nós possamos ter um suporte
né, mais interativo, e assim trabalharmos neste momento aqui, debatendo esta temática que é tão interessante, que muitas vezes ela é mistificada por alguns argumentos que acabam sendo mais equívocos do que possibilidades de contribuir com o exercício pedagógico. Eu não sei, Angelita, se está já aparecendo para vocês. Ótimo. Sim, tá. Perfeito. Bom, como vocês podem observar na apresentação, eu escrevi este capítulo junto com o professor Altair Fávero, dentro dessa proposta da coletânea Interdisciplinaridade e Formação Docente, abordando a interdisciplinaridade na formação continuada de professores, tendo em vista os equívocos e possibilidades que se colocam diante desta temática. Então, uma primeira pergunta que nós fazemos é o que você entende por interdisciplinaridade? O que nós, enquanto professores, entendemos por interdisciplinaridade? Essa, com certeza, é uma palavra que, muitas vezes, ela chegou até nós em encontros de formação, em leituras que nós fizemos, em cursos dos quais nós participamos. Qual que é a compreensão que nós temos sobre interdisciplinaridade? Bom, vamos lembrar de considerar, para isso, o contexto em que nós inserimos o nosso trabalho. Um contexto da inclusão, onde que cada vez mais nós temos nas nossas turmas alunos com algumas necessidades especiais que estão sendo matriculados nas escolas regulares, o que é um avanço muito importante para a área da educação. Nós temos também um aumento do número de matrículas, de forma geral. Nós temos cada vez mais a presença de imigrantes que estão frequentando as nossas escolas com muitas dificuldades, principalmente em relação ao idioma, a compreender a nossa língua e se fazerem ser compreendidos. Além disso, nós temos alunos com diferentes expectativas em relação à escola, dentro de uma mesma turma, por exemplo. Para alguns, a escola pode representar um sinônimo de um objetivo de sucesso, de ascensão social, uma oportunidade de ascensão social. Para outros, ela pode representar, se não a única, mas talvez o local onde que eles fazem a refeição mais importante do dia, ou a mais completa refeição do dia. A escola tem diferentes significados para os nossos alunos. Diante desse contexto da inclusão também, eu sempre gosto muito dessa frase, né, que muitas crianças chegam até nós com, eu digo não com diagnósticos, mas com sentenças sobre a aprendizagem delas, né? E eu acho muito interessante essa frase do professor Francisco Santos Filho, do curso de psicologia da UPF, onde que ele diz que o diagnóstico de uma criança, ele deveria ser escrito sempre a lápis, porque assim ele poderia ser apagado e reescrito a cada avanço, a cada conquista. Não seria uma sentença sobre o que o aluno vai aprender, o que ele não vai poder aprender, né? Mas sim um parâmetro para que nós pudéssemos enxergar neles as suas potencialidades e as suas dificuldades, e assim desenvolver a nossa proposta pedagógica. Nesse sentido da inclusão, ainda lá no final dos anos 80, início dos anos 90, a professora Esther Pilar Grossi, de quem eu tenho uma profunda admiração, também tenho feito alguns cursos com ela, ela era secretária da educação de Porto Alegre, e na época eles estavam implantando, né, a inclusão de alunos com necessidades, algumas necessidades especiais dentro de turmas regulares. E numa oportunidade, o Gerard Vernon, um matemático, filósofo, psicólogo francês, que inclusive faleceu neste último domingo, olha a coincidência, né, entristecendo aí toda a comunidade de pesquisadores coordenados pela professora Esther Pilar. O Gerard Vernon, ele foi orientador de tese da professora Esther e foi aluno do Piaget, né? E ele esteve em Porto Alegre nesta data e ele visitou com a professora Esther uma dessas turmas e ele disse, bom, eu quero dar aula para esses alunos.
E aí, surpreendendo todos que estavam acompanhando a visita dele, ele começou a fazer lá questionamentos muito complexos para aqueles alunos. Mas, surpreendentemente, eles respondiam positivamente às indagações que ele os fazia. Porque ele começou a perguntar para eles de onde que eles vinham, quanto tempo que eles demoravam para chegar até a escola, como que eles chegavam até a escola. E a partir disso, começou a fazer cálculos matemáticos, ele é um matemático, né, muito complexos. Né, e, surpreendentemente, os alunos conseguiam compreender aquilo e dar resultados muito positivos, o que impressionou a professora Esther e a equipe. E aí, saindo da visita, ele falou para a equipe da professora Esther: eu vi que vocês ficaram preocupados com a intensidade e a exigência que eu fiz para aqueles alunos, mas vocês perceberam que eles responderam positivamente às indagações. Pois é, todos afirmaram, realmente nos impressionou. E aí ele disse: o segredo foi que essas indagações, elas foram significativas para eles, porque nós trabalhamos o conteúdo escolar a partir das suas vivências e experiências que cada um tem no seu dia a dia. E aí, quando que nós, diante desses, né, dessas indagações, nós muitas vezes caímos num currículo tão instrumentalizado pelas próprias avaliações de larga escala, que perguntam muitas vezes se o açaí é um fruto ou é uma semente, mas que se Aracaju é a capital de qual estado, né? Perguntas que talvez fazem sentido, né, para as crianças que vivem em uma determinada região, mas que não fazem sentido para outras que vivem em uma região onde não é normal encontrar o açaí. Eu teria dificuldade de responder se o açaí é um fruto ou é uma semente, né? Seria a mesma coisa que nós fazermos essa pergunta, né, se o pinhão ele é um fruto ou é uma semente, para alguém lá do norte, do nordeste, do nosso país, que não é familiarizado com esse tipo de árvore, né? E essas foram questões que estiveram presentes em avaliações de larga escala. Eu não saberia agora aqui dizer para vocês em qual especificamente, se foi na Provinha Brasil, alguma coisa assim, que uma dessas questões estiveram presentes. Mas o grande problema de tudo isso é que quando que os conteúdos escolares eles não são significativos para os nossos alunos, eles acabam não sendo trabalhados de uma forma tão intensa, ou melhor, nós acabamos desperdiçando oportunidades de aprendizagem significativa. E nesse sentido que nós apresentamos a interdisciplinaridade como um poderoso aliado do professor no desafio de tornar o ensino e a aprendizagem significativos. Então, a partir disso, nós apresentamos alguns questionamentos dentro desse capítulo que nós escrevemos, que são alguns equívocos e algumas possibilidades para se trabalhar a interdisciplinaridade na formação continuada dos professores. Porque a interdisciplinaridade, ela tem sido tomada muitas vezes como um clichê comum em cursos de formação. O professor Silvio Galo, lá da Unicamp, por exemplo, ele diz que muita gente usa esse contexto como um trava-línguas. Uma palavra de cujo significado não faz a menor ideia, mas que é inserida no discurso para dar um certo ar de intelectualidade, de modernidade, né? É um certo fetichismo que é criado em torno do termo para que ele se torne mais atrativo, para vender melhor esses pacotes formativos, né? Uma espécie de estratégia de marketing. E aí eu apresento alguns cards que nós encontramos facilmente aí na internet, vejam que vai desde memória empresarial, uma abordagem interdisciplinar, né, até lá no simpósio interdisciplinar de direito, a enfermagem, criminologia, todo mundo utiliza essa palavra, né, e tanto é que, de tanto que ela é utilizada, sem muito saber o que ela significa, a professora Olga Tombo diz que
de tão vulgarizada, ela, essa palavra ela acaba ficando gasta, vazia, né? Sem muito significado. Né? O que nós apontamos como blá, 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 né? da interdisciplinaridade na formação de professores. E um dos maiores equívocos que esses cursos ou que esses usos indevidos, né, cometem é de anular a noção de disciplina. Talvez esse seja um dos maiores equívocos postulados acerca da interdisciplinaridade nos cursos de formação de professores. E nós apresentamos um estudo aí que foi feito pelos alunos lá da Unesp, onde que eles pesquisaram, né, professores da área das ciências naturais e tentaram, né, observar na compreensão desses professores a partir das suas vivências, dos cursos que eles frequentaram, né, o que eles compreendiam sobre interdisciplinaridade. E aí o estudo deles apontou dois equívocos principais em relação à interdisciplinaridade. O primeiro deles é que, para se trabalhar uma proposta interdisciplinar, nós temos que anular, né, anular o conceito de disciplina, o que não é verdade. E o segundo deles, segundo equívoco, é que para se trabalhar de forma interdisciplinar, e talvez esse aqui seja um dos, né, um dos conceitos mais recorrentes que nós temos, né, e mais comuns, e uma das opiniões mais comuns que nós temos, né, junto com, né, com os professores, de que para trabalhar de forma interdisciplinar basta você ter uma temática comum, por exemplo, o meio ambiente, né? E cada professor trabalha essa temática dentro da sua disciplina. Né? Ou seja, o professor de história trabalha a temática do meio ambiente, dentro da aula de história. O professor de geografia trabalha a temática do meio ambiente lá na aula de geografia. O professor de língua portuguesa faz a mesma coisa na disciplina de língua portuguesa e assim por diante, com matemática, com química, né? e com as demais disciplinas. Ou seja, todos estão trabalhando, sim, uma temática em comum, mas todos eles continuam trabalhando de forma disciplinar. Muitas vezes, sem mesmo saber o que o colega está trabalhando na disciplina dele, o que já foi trabalhado, o que poderia dialogar com a temática que eu estou desenvolvendo na minha disciplina. Então, esse seria uma das compreensões, né, que foram identificadas, ou seja, que elas evidenciam dois aspectos predominantes na visão dos professores. Um, de que para desenvolver um trabalho interdisciplinar é necessário eliminar o conceito de disciplina. E o outro, que coloca uma temática comum às disciplinas, mas que sugere, né, um tratamento disciplinar da questão problema. Embora divergentes em suas concepções, essas duas teorias apresentam um aspecto comum, ou seja, uma necessidade inconsciente de definir ou de tentar identificar a interseção das fronteiras disciplinares, né? Até onde que vai uma disciplina, até onde que começa a interdisciplinaridade. E essa tentativa de cercar a interdisciplinaridade acaba se tornando também uma forma, né, de transformá-la em uma disciplina, em um trato disciplinar. Bom, a partir desses equívocos, então, o que nós propomos? Né? Nós propomos, a partir do Flickinger, por exemplo, né, Hans-Georg Flickinger, né, um professor alemão, né, uma relação convergente entre a disciplinaridade e a interdisciplinaridade. É, tendo em vista que hoje nós não se encontra apenas uma divisão entre múltiplas disciplinas do saber humano, mas também uma mútua proteção hermética expressa pelo linguajar próprio de cada área, né, ou seja, cada especialidade com as suas linguagens, com os seus termos, uma certa proteção através desse linguajar próprio, né, acompanhada por um espírito de concorrência e até de desprezo, né, de desprezo ou indiferença às demais áreas. Seria ingênuo também nós acreditarmos, né, que a defesa da interdisciplinaridade ela resultaria na eliminação das disciplinas
né, no fim das especialidades ou até mesmo, né, na despedida da especialização profissional. Hoje nós temos, né, por exemplo, na área da medicina, né, as especialidades cada vez mais, né, concentradas, né, dentro de uma mesma área. Nós não temos mais só a especialidade da ortopedia, por exemplo. Dentro da ortopedia nós temos, né, especialista em mão, em pé, em joelho, braço, né, e assim por diante. Então, o que nós propomos é que a interdisciplinaridade, ela não se propõe a anular a essência de nenhuma das disciplinas às quais ela entra em contato. Pelo contrário, é olhar profundo e específico de cada disciplina que permite, né, esse olhar com mais profundidade, característico da especialização, e que possibilita o acesso privilegiado de conhecimentos básicos e de valores paradigmáticos que darão sustentação a uma compreensão mais refinada de uma determinada problemática. Ou seja, eu só posso dialogar com outras áreas do conhecimento, né, de forma com maior qualidade, a partir do momento em que eu dominar a minha área de atuação. Então, é nesse aspecto que nós defendemos a proposição da relação entre disciplinaridade e interdisciplinaridade através de uma relação de convergência, de confluência, de complementaridade, e não de divergência e de homogeneização. E, nesse sentido, trabalhar a interdisciplinaridade na escola, na universidade ou no exercício profissional, né, ao contrário do que se cria no senso comum, muitas vezes, de que trabalhar de interdisciplinaridade não exige muito rigor, muito planejamento. Pelo contrário, exige-se muito rigor, planejamento, articulação, compreensão epistemológica, detalhamento metodológico, e, acima de tudo, sujeitos interdisciplinaridades, que conseguem olhar além das suas especialidades. A interdisciplinaridade, ela não é um fim que deva ser alcançado a qualquer preço, mas ela é uma estratégia, uma razão instrumental, uma mediação entre a unidade e a multiplicidade, entre as partes e o todo, diz o professor Jaime Paviani. Além do mais, o conceito de interdisciplinaridade exige um permanente esforço racional e crítico, pois não existem fórmulas, não existem modelos de interdisciplinaridade. Pelo contrário, é preciso entender esse fenômeno como uma prática em constante movimento, ao invés de tentar defini-lo como um exercício orientado por epistemologias e metodologias perfeitamente definidas. Portanto, debater essa temática em ambientes escolares e em momentos formativos, a partir de sólidos pilares teóricos, pode ser um caminho credenciado a possibilitar uma autorreflexão sobre os próprios olhares que os professores têm constituído a respeito do trabalho interdisciplinar. E, com isso, compreender os pressupostos imprescindíveis para qualquer cooperação interdisciplinar eficiente. Quando se percebe que as práticas disciplinares, seja no ensino, na sala de aula, na pesquisa, na universidade ou na própria extensão, elas não conseguem mais dar conta de produzir determinadas respostas, né, alguns problemas a serem investigados, não está se reconhecendo a necessidade de novos arranjos entre as disciplinas. Uma das possibilidades é construir problemas por meio de conjecturas, trabalhando de modo cooperativo e colaborativo, a fim de propor novos olhares para os problemas, assim como novas soluções e possibilidades de aplicação. Portanto, além de nós trabalharmos e defendermos essa relação convergente entre disciplinaridade e interdisciplinaridade, nós entendemos que a simplificação do fenômeno da interdisciplinaridade, além de destituí-la de seu caráter de complexidade, de espaço, de emergência, a reduz a uma moda, a um mito, a um slogan pedagógico vazio, como diz a professora Olga Pombo.
a um obstáculo ao verdadeiro entendimento das ciências e as suas disciplinas. Mas também cabe-nos apontar alguns caminhos. E um desses caminhos para a interdisciplinaridade é justamente nós fomentarmos, né, o pensamento crítico dentro da nossa sala de aula. Então, por exemplo, eu acho essa, já que nós estamos no centenário, né, do Paulo Freire, essa passagem é muito importante para nós compreendermos, né, essa dimensão de nós olharmos para além das nossas especialidades e estabelecermos um pensamento crítico e uma compreensão, né, convergente com as demais disciplinas. Assim diz Freire quando que ele fala, né, da compreensão crítica da realidade. Enquanto educador progressista, eu não posso reduzir minha prática docente ao ensino de puras técnicas ou conteúdos, deixando intocado o exercício da compreensão crítica da realidade. Falando de fome, por exemplo, eu não posso me contentar em defini-la como urgência de alimentos, o seu significado dicionário, grande apetite, falta do necessário, míngua ou escassez de víveres. A inteligência crítica de algo implica na percepção de sua razão de ser. Fica na descrição do objeto ou torcer de a razão de ser são processos alienadores. Ficar na descrição do objeto ou torcer de a razão de ser são processos alienadores. Minha compreensão de fome não é dicionária. Ao reconhecer a significação da palavra, devo conhecer as razões de ser desse fenômeno. Não posso ficar indiferente à dor de quem tem fome. Também não posso sugerir-lhe que sua situação se deve à vontade de Deus. Isso é mentira. Essa compreensão, esse pensamento crítico, né, que o Freire propõe, é uma prática, né, de nós fomentarmos, de nós sermos sujeitos interdisciplinares dentro da nossa sala de aula. E para ir encerrando já a minha apresentação, né, só para apresentar um autor que nós, muito atual, que tem se destacado, né, na discussão do pensamento crítico, né, o professor Konrad Hubris, da Universidade de Genebra, né, ele destaca como, né, um dos pilares para a educação do século XXI. Vivemos em um mundo de modismos, simplificações excessivas e desinformação. Isso ocorre nos espectros da política, da mídia social e interesses financeiros adquiridos que dominam muitos campos da informação. Duvidar de fontes, examinar argumentos, buscar evidências robustas e identificar preconceitos ideológicos por trás de suposições é mais importante do que nunca, especialmente porque há um discurso mais amplo do discurso político, uma intensificação de posições polarizadas e até extremistas, e muito argumento persuasivo no trabalho. E nós vivenciamos isso diariamente, né, com os nossos cientistas, né, os nossos especialistas de redes sociais, né, que negam muitas vezes a própria ciência e o próprio conhecimento. Então, um olhar crítico e interdisciplinar sobre a educação requer um processo de descolonização, ou seja, né, descolonizar não só a nossa própria prática pedagógica, mas o nosso próprio currículo escolar. Descolonizar requer que escolas e universidades atuem no sentido de não estar mais apenas tentando transmitir conhecimento e cultura, mas sim fomentando o pensamento crítico. Descolonizar o currículo não significa, como os detratores podem sugerir de forma bastante dissimulada, uma substituição superficial e apressada de autores nas listas de livros ou simplesmente jogar o cânone ocidental pela janela só por fazê-lo. Mas sim é preciso, né, reconhecer e considerar as múltiplas perspectivas e situar o conhecimento no tempo, no poder e na política. Ou seja, nós temos dentro da sala de aula um micromundo, né, com alunos de diferentes etnias, de diferentes religiões, com diferentes expectativas em relação à escola, com diferentes níveis de capacidade. E nós temos que olhar para todos eles
de uma forma muito específica, olhar para todos como alunos e não permitir, né, que dentro de uma proposta padronizada, né, homogeneizada, né, muitos deles fiquem à margem do processo e nós fazemos de conta de que eles aprendem, né, e muitos deles fazem de conta de que eles estão, né, que nós estamos ensinando e muitos deles fazem de conta que estão aprendendo. Mas para isso, né, quatro perguntas o professor Conrad Hubbles deixa, né, para educadores e líderes que ajudarão a orientar a descolonização do currículo. E vejam que isso não é só uma responsabilidade do professor, né, porque há por trás do insucesso escolar de muitas crianças uma culpabilização do professor. Pelo contrário, né, as próprias universidades devem começar, né, a fazer essa prática crítica e reflexiva na própria formação, né, dos profissionais que depois vão atuar na educação. Né, os elaboradores das políticas educacionais, os gestores da educação em nível nacional, por exemplo. Né, ou, então, quais são as quatro perguntas que o autor faz? Primeira delas, revise cada escopo do curso e a documentação, né, da sequencial do currículo, do plano de aula. Imagine como isso seria na perspectiva do pensamento pós-colonial e tente desconstruir a narrativa dominante. O que você vê nisso? Investigue, segunda, investigue até que ponto referências culturais, fatos históricos, autores e descobertas são apresentados como ocidentais, masculinos, europeus. Por que isso acontece? Né? Nós temos o nosso sistema educacional, né, ele é um sistema que ele foi implantado, né, a partir de um modelo europeu e depois mais recentemente influenciado principalmente por, né, por modelo norte-americano, né, mas e o que é nosso brasileiro, da nossa cultura, como que nós podemos enxergamos isso dentro de uma sala de aula que adota, né, que tem uma educação por natureza, né, homogeneizante. Pergunta que tipo de discussão está acontecendo na sala de aula para garantir um pensamento crítico e uma reflexão profunda sobre o poder da representação na maneira como os livros didáticos apresentam os materiais aos alunos. Reflita sobre até que ponto o currículo oferece aos alunos visões e histórias dos primeiros povos da África, da Ásia, das civilizações pré-colombianas, Oriente Médio e regiões oceânicas. O que você vê? Como que nossos alunos veem isso? Como que os filhos de imigrantes que estão na sala de aula, eles veem as nossas propostas pedagógicas? Como que nós contemplamos e enxergamos essas crianças dentro da sala de aula? E, por fim, três sugestões de ação. A primeira, considerar o aprendizado baseado em projetos como uma oportunidade para os alunos investigarem seus próprios ancestrais e apresentarem suas descobertas aos colegas. 2. Considere questões orientadoras para discussões, apresentações e trabalhos escritos que enfoquem a sociologia do conhecimento. Por que nós achamos que isso é importante? Por que trabalhar isso? Quais as outras perspectivas culturais sobre a mesma questão? Né? O Jean Machelin e o Mark Simons, dois professores, né, da Universidade Católica de Louvain, eles, né, têm uma obra clássica, que é o livro Em Defesa da Escola, Uma Questão Pública, né? Eles trabalham a questão do tempo livre, né? do free time. O que é o tempo livre? É permitir com que o conteúdo escolar, ou que os nossos assuntos de sala de aula, por exemplo, possam ser colocados em discussão e que todos tenham a oportunidade de colocar as suas impressões, o seu ponto de vista, né, de forma igual sobre esses determinados assuntos. E a partir desses diferentes olhares, construirmos, né, construirmos uma construção, uma posição crítica a respeito, né, desses determinados assuntos. E só, por fim, só apresente o iluminismo e a revolução industrial, por exemplo, com plena compreensão e reflexão sobre a escravidão e a colonização. São aspectos que, segundo o professor Conrad Rubens,
né, fomentariam, né, uma proposta, né, crítica, interdisciplinar, né, e propositiva para nós fazermos frente a esses desafios, né, que esse universo sala de aula se coloca a todos nós, né, como um grande micromundo, né, presente na, né, no dia a dia de nós, professores, e que muitas vezes nós, né, e voltando àquele, àquela temática que culpabiliza o professor, né, por, mas nós não fomos formados, não recebemos uma formação para trabalhar, né, com todas essas diferenças, com todas essas dificuldades que nós encontramos na sala de aula. Por exemplo, vamos olhar, né, o que aconteceu no ano passado, né, durante, em questão de um dia para o outro, mudou completamente a forma do professor trabalhar, né, de aulas presenciais, né, para as aulas suspensas, à distância, cada um fazendo da melhor maneira e com as ferramentas que tinha disponíveis para aquilo, mas cada um fazendo o melhor, aprendendo, né, e buscando formas de entrar em contato com seus alunos e de desenvolver as suas práticas disciplinares, né, e pedagógicas da melhor forma possível, considerando todas as dificuldades, não só do professor, né, mas dos alunos também, das escolas. Então, eu me incomodo quando que eu vejo algumas críticas, né, que são feitas ao professor, né, mas eu tenho certeza que todos fizeram o melhor que poderiam ter feito neste período tão crítico que todos, né, acabaram entrando de uma hora para outra, né, mas que todos fizeram o melhor para poder, né, chegar até os seus alunos. Então, é um pouquinho disso, né, dessa reflexão que a gente faz, né, apresentando alguns mitos sobre a interdisciplinaridade, que fazem com que ela seja muitas vezes rotulada como uma palavra vazia, um clichê, né, que existe há muito tempo, mas que pouco é utilizado, né, na prática mesmo, né, mas também com algumas possibilidades. Né, e uma delas é esse poder que a interdisciplinaridade tem de fomentar o pensamento crítico e reflexivo dos alunos, né, e produzir o que o Machelain e o Simon chamam de, né, de free time. Né, de aprender também com os alunos, com as visões que cada um deles tem, né, e com as concepções que eles têm, em relação, não só em relação aos objetos de estudo, aos conteúdos, mas em relação à própria escola, né, em relação à própria vida, em relação ao que eles entendem por educação, o que eles entendem por, né, por ascensão social e o que eles entendem, né, por sala de aula. No Chile, uma professora, né, que da Universidade Católica do Chile, fez uma pesquisa etnográfica com, né, com alunos de escolas públicas e privadas de Santiago. Né? E ela ficou assustada, porque nas escolas privadas, a gente sabe que o Chile foi um berço do neoliberalismo pedagógico, né, implantando essas ideias aí na década de 90, né, e se acabou criando, né, um abismo muito grande entre o público e o privado. Ao passo que nas escolas privadas, os alunos, eles são preparados para serem gestores, representantes, presidentes, governadores, né, grandes figuras públicas e políticas. Né, nas escolas públicas, eles são preparados, né, mais para viverem de forma, né, cordial, né, se contentarem com aquilo, com a situação social em que eles estão sendo, o que eles estão inseridos, né? Entre outras palavras, né, o pensamento crítico aqui é uma forma desses alunos poderem enxergar, né, outras possibilidades de mudarem, né, essa realidade estática que muitas vezes o sistema, o discurso dominante quer impor como uma verdade absoluta, mas que na verdade é uma verdade absoluta na concepção de alguns, o que significa que ela pode ser transformada, e essa transformação ela se dá através da educação. Obrigado, Karina, eu sei que eu já passei aqui do meu tempo, porque eu embalo e não paro mais. Evandro, obrigada pelas excelentes considerações. É uma pena, né, mas eu estou aqui tentando interromper, mas fico com dó de interromper, mas agradecemos muito
E convido o pessoal que está nos acompanhando, né, que se quiserem deixar perguntas ou comentários a respeito da participação do Evandro, fiquem à vontade. Já temos vários comentários, Evandro, te parabenizando aí pela intervenção. Passamos, então, de imediato a palavra para a Karina, então. Seja bem-vinda, Karina, fica à vontade. Obrigada, Karina. Obrigada, Evandro, pela parceria de hoje, né? É um dia, uma noite, um dia, enfim, um momento muito especial. E agradeço a todos que estão nos ouvindo ali no canal do GEPES, no canal da Secretaria Municipal de Educação de Passo Fundo. Deixo de imediato um abraço a todos que vão nos assistir ou que estão aqui agora nos acompanhando, né? Esses momentos de formação são muito importantes e essa trilha formativa nos convida a esses momentos também de reflexão, tanto entre professores das escolas, quanto os que estão se constituindo professores na formação continuada, né, ou na formação inicial. Falar um pouquinho sobre interdisciplinaridade e formação de professores no contexto do grupo, no contexto dessa obra, é algo muito especial, e que bom que eu fiquei depois do Evandro, porque ele já nos deu uma aula, né, com muitos autores, com muitas reflexões importantes a partir do que ele estuda, daquilo que ele já construiu, né. Eu me organizei um pouquinho diferente, não trouxe slides, mas vou tentar ser um pouco dinâmica nesse sentido para falar algumas coisas com relação à obra. Trouxe ela aqui também e deixei marcado porque tem alguns aspectos que eu gostaria de pontuar. E vou falar também alguns aspectos que eu trabalhei no capítulo junto com a Débora, né? A Débora de Oliveira Moreira, que está aí assistindo também. E gostaria, nesse primeiro momento, de agradecer principalmente a confiança do grupo por eu estar, para que eu esteja aqui nesse momento, né, o convite que me foi estendido pelo professor Altair, nosso coordenador, e todos os colegas que confiaram nessa minha participação, né, tem vários que estão passando por aqui para falar das obras, e isso é muito gratificante. Se ouvirem barulho, tem cachorro latindo, tem barulho aqui na casa, mas enfim, vamos lá. Agradecer também a Angelita, a Karina, os colegas que estão por aí, os professores do município, e vou partir da questão de falar da interdisciplinaridade a partir do grupo de pesquisa GEPES, né? O que caracteriza o nosso grupo? O primeiro movimento que eu tenho percebido desde 2013, quando eu fui convidada pelo professor Altair para constituir o grupo, eu era mestranda da UPF, fazia disciplina docência universitária com ele, e eu percebi, no professor Altair, a dimensão de partilha de conhecimento, né? Então, quando se fala em interdisciplinaridade, também tem esse movimento. O grupo tem uma perspectiva interdisciplinar, a Karina já comentou, existem profissionais, pesquisadores, professores da educação básica, os que já estão atuando na universidade também, e são profissionais de distintas áreas, né? Então, a gente dialoga nos estudos, nas leituras que a gente faz no grupo, a gente passa um tempo estudando as obras para depois escrever ou ir escrevendo, amadurecendo ideias para trabalhar com os nossos colegas. Então, essa dimensão de acolhida, de diálogo, constitui elementos importantes para que a gente também desenvolva a perspectiva interdisciplinar enquanto grupo. O livro é esse livro aqui é um dos livros que já foram possíveis no grupo de construção, exatamente nessa perspectiva de trocas, de diálogo e de movimento de construção de conhecimento em conjunto. E aí, eu vou falar alguns aspectos que eu trouxe anotados, né, no sentido de falar um pouquinho do que eu escrevi junto com a Débora nesse capítulo, que constitui o capítulo 7 da obra, que se denomina Interdisciplinaridade e Alteridade na Educação, Interlocuções Possíveis numa Perspectiva Estética. Por que estética? Falamos da educação estética, que não é aquela estética do corpo, né? Como se tem a ideia a partir dos procedimentos estéticos, né? Mas uma dimensão da estética enquanto sensibilidade, enquanto belo, enquanto uma educação do sensível, a perspectiva que a gente traz na construção do texto.
E aí nós trouxemos três elementos importantes, que o primeiro deles é a questão da formação humana, então pensando o humano enquanto um movimento de construção que nós fazemos no coletivo, por isso necessita de comunicação. Um outro movimento que é a questão da alteridade, né, do olhar para o outro, e o terceiro trazendo a dimensão estética para esse movimento de escrita que nós fizemos, né, fomos amadurecendo a partir daquilo que a gente trabalhava no mestrado, orientadas pela professora Ormezano, gente, eu esqueci, Graciela Ormezano, desculpem, né? A professora Graciela foi nossa orientadora, a Débora é da área de artes, eu sou da geografia, como a Karina comentou no início, e aí nós começamos a trabalhar nessa perspectiva, né? Não só na dissertação de cada uma, mas também nesse envolvimento com o grupo de pesquisa. Foi com o GEPES que eu aprendi, de fato, a fazer pesquisa, a fazer leitura colaborativa e a fazer essa interlocução entre áreas. E aí, o primeiro movimento que nós fizemos na escrita, pensando a interdisciplinaridade, foi pensar como fazer uma formação humana e como atuar na docência de modo sensível, de modo pensando, né, na construção de uma educação que, de fato, seja significativa para os sujeitos. E aí nós trouxemos essa perspectiva para pensar, num primeiro momento, as dificuldades que os professores encontram na docência, seja na educação superior ou na escola. E aí nós pontuamos a solidão na docência, aquela falta de tempos e espaços para conseguir dialogar com os seus colegas, com os seus pares, sobre aquilo que é feito, sobre a possibilidade de pesquisa, de aprofundamento, né, de alguns elementos, pensando em que momentos existem esses contatos e pensando como fazer trocas interdisciplinares em um contexto em que nós temos uma ciência que é fragmentada, né, em áreas, e essas áreas são fragmentadas, inclusive, se eu pensar na geografia, existe uma fragmentação em geografia humana, geografia física, e também a área de ensino da geografia. Então, nós temos aí uma pergunta que a gente lançou, que era como pensar, como propor a interdisciplinaridade a partir da interdisciplinaridade e da atitude estética dos professores, né? Então, nós pensamos, inicialmente, o primeiro tópico do capítulo 7 é pensar a formação a partir da educação, pensando a linguagem, né? Então, eu falei anteriormente alguns movimentos e que nós nos constituímos a partir da linguagem. O ser humano inserido no mundo. Eu trago essa ideia a partir do Gadamer, mas também numa compreensão hermenêutica a partir do Mário Osório Marques. Como que nós interagimos no mundo a partir da linguagem, construindo pensamentos, mas também nos construindo pela intercomunicação entre os sujeitos. E isso envolve esse olhar não somente para a minha disciplina, para aquele campo, para aqueles conteúdos que eu preciso trabalhar com os meus alunos, mas olhar numa dimensão mais ampla, né? E isso envolve um conjunto de conhecimentos de professor, que a gente vai construindo desde a formação inicial, envolve conhecer aquilo que é específico da escola, envolve conhecimento de currículo. Nós temos os desafios agora, né? A partir da proposta da BNCC, do referencial curricular gaúcho, né? Por exemplo, a reconfiguração dos currículos da escola. Então, esses movimentos nos colocam a perceber os outros professores, os outros sujeitos, também os alunos, e pensar quais movimentos a gente pode fazer para construir uma perspectiva de conhecimento mais amplo que não fique nesse modelo de racionalidade técnica, de fragmentação da ciência moderna, né, como nesse modelo de ciência moderna que existe. E aí, essa inserção no mundo, ela depende de um professor, de um profissional que se vê enquanto sujeito, enquanto partícipe também da construção desses modelos educativos. E aí eu vou trazer um fragmento curto do livro, que nós escrevemos o seguinte: socialmente inserido, o ser humano é convocado a atuar de modo ativo,
como responsável pelos processos de transformação do mundo. Na contemporaneidade, período em que as relações humanas se dão de maneira mais flexível e as transformações são mais rápidas, se faz necessário adotar uma postura de maior abertura ao diálogo, visto que torna possível contribuir para a continuidade da vida e para o direcionamento das expectativas enquanto grupo. Desse modo, nosso desafio é continuar nos reinventando, pois, como seres humanos, somos sempre inacabados. E aí nós olhamos a perspectiva do professor não somente como profissional, mas nós vemos as subjetividades do professor. A dimensão estética nos ajuda a olhar o humano, as possibilidades de sensibilização, e trazemos a dimensão da alteridade para pensar o olhar ao outro, ao olhar o seu colega, ao olhar o seu parceiro de trabalho, ao olhar aquelas dificuldades que se tem quando se pensa interdisciplinarmente, né? A perspectiva interdisciplinar, a gente partiu, trouxe Gusdorf, que foi um dos pioneiros na França para pensar esse conceito, mas trouxe também Ivani Fazenda, o Wilton Japiaçu, que são brasileiros, né? O Sommerman também, que traz a ideia de que a interdisciplinaridade, a interação entre disciplinas de forma coordenada e programada para resolver problemas que não podem ser resolvidos de modo monodisciplinar. Então, quando nós nos abrimos a esse olhar para o outro, para aquela pessoa, o nosso colega que trabalha, né, na mesma escola, também com dificuldade de tempo, também com dificuldade de propor esse movimento de troca, nós precisamos, né, também partir da nossa ciência. Então, pensando os conceitos de cada disciplina, os métodos, a epistemologia, né, os autores também trazem isso, de olhar, conhecer a própria ciência, para também pensar, para passar para além, né, desses territórios demarcados por cada ciência. Então, a gente começa a trocar conhecimentos, trocar saberes, desenvolver conceitos comuns ou próximos, que aproximem as áreas, pensar, né, a partir de percepções e ações que façam com que a gente consiga interagir, mas não só aquela interação com a outra disciplina de modo fragmentado ou de modo pontual, como o Evandro falou, quando eu vou trabalhar um determinado conteúdo, mas é um movimento que começa a se constituir e começa a ser criado. Então, essa é uma perspectiva que precisa de conhecimento disciplinar para que haja um movimento de troca, mas é uma troca que exige crítica, que exige consciência e que exige essa alteridade para olhar o nosso colega e pensar em caminhos para fazer com que o nosso planejamento de professores ele desenvolva, né, esse olhar. Bom, algumas dessas ideias eu já estou, né, indo um pouco além do texto, porque depois que a gente volta para o texto, a gente pensa em algumas coisas que poderia ter escrito, mas eu gostaria de frisar aqui que eu não mudaria muita coisa nesse texto, porque ele ficou um texto muito interessante, eu recomendo a leitura, inclusive, porque nós começamos a pensar em como fazer essa interação, né, trazer a interação, a alteridade e a sensibilidade para dentro das nossas relações com os nossos colegas e colegas professores, né? Isso é muito importante para a gente também não se sentir sozinhos em meio a tantas dificuldades que são desvalorização salarial, espaços e tempos que não estão propícios para um trabalho coletivo, tem o contexto da pandemia, tem a fragilização da docência, tem a BNCC sendo implementada, que não tem muito espaço para os professores, às vezes, dialogarem, e tem, inclusive, a presença, às vezes, de livros didáticos, como diz o Evandro, eu pesquiso muito sobre livro didático também, e a gente não pode ficar refém de propostas prontas, né? Então, como pensar nessa a dimensão de alteridade? E aí eu trago um outro fragmento, o último, tá, dos fragmentos, eu não vou tentar não me estender muito, que é a proposta da Rios, que é sobre alterdisciplinaridade, que diz assim: a alterdisciplinaridade é condição para a existência da interdisciplinaridade.
quando ignoro o outro, quando ajo como se ele não existisse, deturpo o sentido da individualidade, fazendo com que se instale o individualismo. O isolamento numa atitude individualista impede a intersubjetividade, a interdisciplinaridade. Só há intersubjetividade na interlocução de dois ou mais sujeitos, sujeitos que, como tais, se reconhecem fundamentalmente a partir da relação. Então, a gente olha, é convidado, né, a olhar a partir da nossa ciência, né, daquilo que a gente se formou para ser professor, né, de área, mas a gente dialoga com o outro, a gente se coloca para perceber que nós temos fragilidades, o nosso colega também tem as suas dificuldades, e que juntos a gente pode partir de uma proposta que não é só um projeto que vai durar um mês, que não é só uma atividade que cada um vai fazer, como o Evandro falou, desenvolver determinado conteúdo na sua aula, um conteúdo comum, com perspectivas diferentes e sem diálogo entre os professores. E aí, ele exige, como diz a Piaçu, intensidade de trocas. E vai depender muito dos sujeitos envolvidos nisso, né? Eu posso ter trocas menos intensas, eu posso ter trocas mais intensas. E isso vai envolver também, a partir da ideia do Zabala, conceitos e ideias. Então, eu vou partir de um conceito, por exemplo, de lugar da geografia, mas eu vou trabalhar o lugar pensando numa dimensão histórica, pensando como que eu vou desenvolver o conteúdo lugar e o conceito lugar, por exemplo, na matemática, envolvendo a língua portuguesa, envolvendo as artes. Então, nós temos aí uma dimensão que pode ser construída, mas vai depender muito do movimento de doação, vamos dizer assim, de abertura dos professores para conversarem entre si, né? E ninguém começa fazendo interdisciplinaridade do nada, assim, com uma receita, né? Então, nós temos um movimento de sujeito ativo, sujeito que participa, sujeito que interage com os outros a partir da linguagem, como nós falamos, que se comunica, que se insere no mundo, na escola, no processo educativo, como um sujeito ativo para transformar, né? Para exercer o seu papel, não de transmissor ou de reprodutor de ideias dos outros, mas que olhe o conhecimento historicamente construído, como diz, né, o Fernando Savater, a necessidade desse conhecimento ser transmitido, mas que ele seja significado, ele tenha esse olhar para a realidade. E isso parte de cada escola, de cada professor, de cada rede, né? E aí vou para o último ponto, que essa relação de pensar como fazer um trabalho interdisciplinar, pensando o olhar para o outro de modo, né, alterno, de modo dialógico, de modo interativo, né, poderia ser pensado, mas eu olho para aquela pessoa com empatia, eu tenho que ter esse cuidado de pensar que o meu colega pode estar aberto, não tanto quanto eu, ou mais quanto do que eu, para fazer esse processo. E aí eu e a Débora trabalhamos dentro da educação estética o conceito de atitude estética, que é esse movimento que nós denominamos aqui, que começa pela sensibilização, de nós entendermos o que essa dimensão representa, que vai além de um conteúdo, de um conhecimento, mas abarca a subjetividade do ser humano, um ser humano que é constituído social historicamente, que pode transformar o mundo, que pode modificar, mas também tem as suas subjetividades e os seus sentimentos e as suas emoções a serem trabalhadas. E nós trouxemos o pensar, e aí eu trago o pensar juntos, né? Não é só eu pensar enquanto professor que vai planejar uma aula, mas eu trago um planejar juntos, é eu falar para o meu colega o que eu estou pensando e pedir para ele, vem comigo, vamos lá organizar algo diferente. É o sentir, e eu preciso sentir com o meu colega, sentir por mim e sentir a partir daquilo que eu percebo dos meus alunos, com as suas realidades, com os seus movimentos no mundo também, né? Como sujeito implicado no mundo e que se constrói o tempo todo. E nós vamos para o agir. A atitude estética, quando a gente fala, né, dessa dimensão estética do agir, não é o professor que diz como fazer sozinho, mas é aquele que vai dialogar com seus colegas, vai pensar um planejamento e vai
reconstruir esse planejamento, se for necessário, a partir daquele envolvimento com os alunos. É difícil na pandemia? É mais difícil, muito mais. Quem está na sala de aula hoje sabe que esse é um uma das dificuldades que existem. Mas pode ajudar, inclusive, para que os professores consigam fazer algo diferenciado com os alunos, que não fique aquela coisa que manda 5, 10 trabalhos de geografia, e aí tem os de história, tem os de ciências. E como que a gente pode tentar fazer um movimento que se aprenda distintos conteúdos, se desenvolvam conceitos das diferentes áreas, pensando, então, conjuntamente. E aí, a Tito de Estética, ela vai pensar em humanizar as vivências, né, em pensar esse movimento que eu falei de planejamento, já estou em 20 minutos, tenho que cuidar aqui, e também construir um sujeito interdisciplinar. Nós temos uma dificuldade em fazer isso, porque nós fomos formados desde a escola e depois, né, nas nossas licenciaturas, de modo a olhar para a nossa ciência, né? E às vezes até o olhar para a nossa própria ciência, ele também está limitado, né? Ele está condicionado àqueles conhecimentos que a gente tem ou que a gente conseguiu aprofundar. Então, nós temos aí um movimento de nos construir como sujeitos interdisciplinares, primeiro, a partir daquilo que a Karina e o Evandro já falaram, de saber o que é interdisciplinaridade, né? Saber qual é a perspectiva. Tem várias, como eu comentei aqui, a Karina comentou, e pode ser visto lá no livro, né? Principalmente ali nos capítulos iniciais, que traz essa dimensão do que é a interdisciplinaridade, e a gente trouxe alguns conceitos também. Mas é olhar a nossa ciência, olhar essa perspectiva interdisciplinar a partir de diferentes autores e pensar como nós podemos começar esse movimento ou avançar aquilo que a gente já faz, que é interdisciplinar, ou que é um movimento de começar a dialogar com os nossos colegas, né? Então, nós utilizamos autores da área de artes, né? Por exemplo, Duarte Júnior, que fala da educação do sensível, que vai trazer um movimento de olhar para cada contexto, de olhar para cada área, e dialogar com o outro para pensar uma educação que, de fato, né, seja significativa, forme sujeitos humanizados, né, principalmente, que não seja só reproduzir e coisas, decorar coisas e fazer provas avaliativas no modelo tradicional. Então, nós podemos aí pensar em muitos elementos que não tem como falar agora, mas se tiver perguntas, se a gente puder dialogar em outros momentos, eu fico à disposição para isso. Então, agradeço mais uma vez e finalizo aqui também para não me estender muito nas falas. Obrigada, Karina. É sempre uma alegria ouvi-la, a sua empolgação e a sua motivação nos empolgam também. É contagiante essa empolgação e esse gosto que a Karina revela na sua fala, na sua entonação de voz, a respeito da educação estética e das possibilidades interdisciplinares. Muito obrigada, Karina, por nos motivar, nos animar a pensar sobre esse tema cuidadosamente. Muito bem, gente, agora depois da fala da Karine e da fala do Evandro, eu vou pontuar alguns elementos que eu preparei para vocês a respeito da interdisciplinaridade e vou partilhar com vocês alguns pontos que organizei e que recolhi das nossas publicações a respeito da interdisciplinaridade. Então, vou apontar algumas coisas para vocês, e gostaria que se vocês se manifestassem no chat, né? Eu vou ter um pouquinho de dificuldade para olhar o chat, mas vou tentar acompanhar. Se vocês se identificam ou não, se vocês já vivenciaram ou não, enquanto professores, algumas das questões que eu vou pontuar aqui para vocês. E gostaria de dizer, né, de uma questão muito, muito pessoal, né, da minha vivência enquanto professora, que eu percebo muito mais espaços de abertura, assim, para realizar trabalhos interdisciplinares,
na educação básica, por exemplo, do que na educação superior. E eu transito por esses dois meios, né? Sou professora de educação básica, sou professora de educação superior, sou professora na pós-graduação, e percebo esse potencial muito grande na educação básica, e essa abertura muito maior do que percebo em outros espaços. Então, penso que na educação básica nós temos um espaço privilegiado para fazer essas experiências. Muito bem, não sei se vocês podem, se vocês já estão visualizando a minha apresentação. Deixa eu verificar aqui se vocês já estão visualizando a minha apresentação. Angelita, tu pode me dizer no microfone, por gentileza? Sim? Sim, Karina, tá ok. Uhum. Tá, beleza, então. Então, colegas, vou partilhar um pouquinho com vocês aquilo que eu e o professor Altair, num texto que nós escrevemos, que não está contemplado no livro, mas está publicado numa outra revista, e que trata a respeito dos mitos e potencialidades da interdisciplinaridade. E vou trazer também alguns elementos do texto que está no livro, que eu e o Altair escrevemos junto com a Bianca, para a gente pensar algumas ideias, alguns mitos a respeito do tema, que muitas vezes funcionam mais como obstáculos para que a gente faça um trabalho interdisciplinar ou faça propostas interdisciplares, do que nos ajuda. Então, mais nos atrapalham do que nos ajudam. Mas, ao mesmo tempo, se forem superados esses mitos, nós podemos enxergar N possibilidades e N formas de trabalhar com a interdisciplinariedade. Então, a primeira delas que eu gostaria de chamar a atenção é a diferença entre exercício e problema, certo? Por que que eu gosto de chamar atenção sobre isso? Porque nós trabalhamos muito com exercícios e trabalhamos muito com problemas na escola, certo? E onde eu vejo o potencial da interdisciplinaridade? Eu vejo o potencial maior no problema. E eu aposto no trabalho com problemas como um amplo espaço de vivência e de realização da interdisciplinaridade. Por que isso? Porque o problema tem mais abertura. O problema não tem um padrão de resolução, e o problema exige de quem está envolvido na sua realização uma mobilização e uma combinação de diferentes conjuntos de saberes e de regras. Então, eu vejo que no problema, quando nós trabalhamos com problemas, nós temos maior potencial interdisciplinar. Quando nós trabalhamos com exercícios, não temos tanto potencial interdisciplinar, mas os exercícios também podem ser pensados numa perspectiva interdisciplinar. Os dois são importantes para a nossa prática pedagógica, para a aprendizagem? Eu digo que sim, eu acho que os dois são importantes. Quando que eu vejo uma dificuldade? Quando nós ficamos muito centrados no exercício e esquecemos do potencial dos problemas e dos grandes problemas relacionados às áreas do conhecimento. Da mesma forma, dentro dos problemas, né, que nós tentamos solucionar enquanto professores, que tentamos envolver os nossos alunos também nessa resolução de problemas, eu faço uma outra diferenciação, né, quando nós trabalhamos com problemas dedutivos e quando que nós trabalhamos com problemas indutivos. Nós trabalhamos na escola com os dois, algumas disciplinas mais com uma e outras mais com outra, mas eu gosto muito dos problemas indutivos e vejo neles um potencial interdisciplinar maior, porque os indutivos trabalham com várias possibilidades de respostas e trabalham com uma avaliação de soluções mais adequadas. Então, os problemas indutivos nos mostram uma abertura maior e uma disposição maior para pensar novas possibilidades, para pensar novas soluções para esses problemas. Os indutivos nos ajudam a pensar os dedutivos nos ajudam a pensar os indutivos. Então, vejo no problema indutivo
essa possibilidade. Mas saber trabalhar bem com problemas dedutivos, onde nós temos a certeza da resposta, onde nós aprendemos a aplicar determinadas regras, eles são fundamentais para que a gente pense problemas indutivos. E também nós temos uma outra diferença, né, entre problemas bem definidos e os problemas mal definidos. Aqui não pensem o bem e o mal como adjetivos que desqualificam, né, o mal que seria uma desqualificação, não, pelo contrário. Aqui a ideia é a seguinte: quando eu tenho problemas bem definidos, e é importante que a gente saiba fazer bem isso, nós já temos um caminho seguro para percorrer, e nós sabemos exatamente qual o caminho percorrer para chegar a uma determinada resposta. Os problemas mais definidos são aqueles que atiçam mais a nossa curiosidade e que atiçam mais o nosso ímpeto interdisciplinar, porque eles podem conter mais de uma solução. Eles podem congregar mais do que uma resposta. E isso chama a contribuição no enfrentamento desse problema das diversas áreas e das experiências que nós temos com diferentes conteúdos. Então, eu enxergo também nesses problemas mal definidos, entre aspas, como espaço de abertura, espaço de possibilidade, de criatividade e de soluções interdisciplinares. E aí, pensando isso, né, pensando sobre problemas e sobre exercícios, eu sempre faço essa pergunta, né, qual a principal diferença entre os problemas escolares e os problemas da vida? Para mim, a resposta é simples, né, os problemas escolares não são apresentados de forma disciplinar, e precisa ser assim, e precisou ser assim, acho que não será tão cedo que vamos conseguir fazer diferente, mas pode ser diferente, certo? Depois eu vou mostrar um exemplo para vocês que pode ser diferente. Por outro lado, a nossa vida, ela é interdisciplinar. O acontecer da nossa vida, o interessante da nossa vida é interdisciplinar. O fato de eu estar aqui me comunicando com vocês, vocês aí me ouvindo, interagindo pelo chat, mostra isso, certo? O nosso viver, o fato de estarmos vivos, nos comunicando, é a interdisciplinaridade em ação. E eu uso fazer outra pergunta, né? O que mais nós fizemos na vida? Nós resolvemos problemas ou resolvemos exercícios? Não, a nossa vida é a resolução de problemas interdisciplinares o tempo todo. Então, eu faço sempre o desafio, né? Quem sabe a gente tem que olhar para os problemas da vida a partir da lógica da escola e encontrar esses problemas disciplinares ou inventar problemas disciplinares, interdisciplinares, que nos desafiem enquanto escola a trabalhar com práticas pedagógicas interdisciplinares. Muito bem, mas todos esses desafios estão postos, né? Podemos trabalhar com problemas, a nossa vida é interdisciplinar, mas tem ideias nesse processo que elas vão nos atrapalhando e que elas vão minando as nossas concepções a respeito da interdisciplinaridade, e muitas vezes elas nos inibem, que são essas ideias que eu e o Altair chamamos de mitos, né? Então, um dos primeiros mitos é esse, né, de que para que aconteça a interdisciplinaridade, então é necessário acabar com as fronteiras entre as disciplinas. As nossas pesquisas e os autores que nós estudamos, que não vou mencionar aqui, mostram o contrário, né? Muito pelo contrário. Os saberes disciplinares têm muito a contribuir para o trabalho interdisciplinar, para a prática pedagógica interdisciplinar. Então, eu não preciso acabar com as disciplinas para poder trabalhar de modo interdisciplinar. Muito pelo contrário, eu posso aproveitar tudo aquilo que tem de bom, que tem de primoroso nas disciplinas, para propor e tentar resolver problemas de forma interdisciplinar. Tem escolas que conseguem trabalhar numa perspectiva de organização de currículo que não seja disciplinar? Tem muitas que conseguem fazer isso, desde a sua proposta de currículo. Mas isso não significa que seja uma condição sine qua non para que seja possível o trabalho interdisciplinar.
Segundo mito, todos os conteúdos ou todos os objetos de estudo podem ser estudados interdisciplinarmente. Também nós consideramos um mito. Por quê? Porque há determinados problemas complexos que exigem um tratamento interdisciplinar ou que têm uma abertura maior para o interdisciplinar, outros não. Por isso aquela diferenciação que eu fiz no início do exercício e do problema. Então, tem determinados problemas que eles precisam ser trabalhados na lógica do exercício, na lógica do raciocínio dedutivo, e na lógica dos problemas bem definidos. Por quê? Porque há procedimentos que nós precisamos aprender e que demandam a aprendizagem dessa lógica. Por outro lado, há outros tipos de problemas que eles podem ser trabalhados nessa perspectiva interdisciplinar. E são esses que nós chamamos, então, de problemas complexos, e que para que eles sejam abordados, de fato, em todas as suas dimensões, ou que a gente tenha uma compreensão alargada desses problemas e desses fenômenos, podem ser, então, trabalhados de forma interdisciplinar, porque aumentam as suas possibilidades pedagógicas. O terceiro mito tem a ver com a qualificação, então, né? Com o uso do termo interdisciplinar como adjetivo. Então, pesquisa e ensino qualificados ou relevantes são aqueles que são desenvolvidos de modo interdisciplinar. Nós não concordamos com isso, né? Nós achamos que pesquisa e ensino qualificados podem ser interdisciplinares, multidisciplinares e podem ser disciplinares. Então, o interdisciplinar não significa necessariamente ser mais qualificado. Então, o conhecimento disciplinar, ele é fundamental para a geração de novos conhecimentos, inclusive para a geração de muita inovação. Por isso que, dependendo das características e especificidades dos objetos que nós estudamos ou dos problemas que nós estudamos, então, trabalhá-los da forma interdisciplinar significa potencializá-los, mas trabalhar da forma disciplinar também significa dar contas de muitas demandas de aprendizagens e de muitas aprendizagens que são fundamentais para a nossa vida. Então, não é só o interdisciplinar que é qualificado. O trabalho disciplinar também pode ser muito qualificado e ele também é necessário. Então, o disciplinar e o interdisciplinar são necessários e eles se complementam. O quarto mito teria a ver, então, com a visão do especialista, né? Então, a reunião de diferentes especialistas é suficiente para que a interdisciplinariedade aconteça, porque a intenção dessa forma de fazer interdisciplinariedade nos chamaria para o quê? Para pensar o que os especialistas têm a dizer sobre. No entanto, temos vários especialistas, temos professores de diferentes áreas numa determinada reunião ou fazendo um trabalho em conjunto, não significa necessariamente que nós estamos trabalhando numa via interdisciplinar, porque nós podemos simplesmente ter uma troca de informação ou uma partilha de conhecimentos. Acho que o Evandro foi muito feliz no exemplo que ele trouxe, né, a partir do estudo que eles realizaram, que a visão mais comum de interdisciplinar é pega um determinado tema, fatia entre as diferentes disciplinas, entre os diferentes professores, e cada um dá a sua abordagem. Não sei se tem muito de interdisciplinar nessa proposta, porque simplesmente cada um dá o seu parecer e cada um trabalhar simplesmente nessa perspectiva não garante necessariamente a construção de um problema interdisciplinar, o enfrentamento de um problema interdisciplinar. O quinto mito, então, parte da ideia de que existe, então, uma verdadeira interdisciplinaridade ou um jeito certo de fazer interdisciplinaridade e que permite julgar, então, as práticas dos demais colegas ou dos demais sujeitos.
pensar que existe só um jeito certo de trabalhar a interdisciplinaridade, que seria essa verdadeira interdisciplinaridade, ao nosso ver, é negar formas criativas e inovadoras de trabalhar com a interdisciplinaridade no cotidiano escolar, e mais, é desconsiderar o contexto escolar, o lugar e os sujeitos onde essa interdisciplinaridade pode acontecer, porque fazer interdisciplinaridade leva-se em consideração também esse contexto onde os sujeitos estão inseridos. E o contexto faz parte dessa proposta de construção e elaboração de problemas. Então, a interdisciplinaridade nunca é descontextualizada, ela é contextualizada e ela é materializada nesse lugar que é escola, que tem um espaço, que tem sujeitos, que tem histórias, que tem práticas e que tem possibilidades. E, dependendo desse contexto e de qual é a proposta que os professores estão dispostos a se engajar, então a gente já diz, né, que essa interdisciplinaridade, ela pode ser mais elementar ou pode ser mais complexa. Mas o que é importante nisso tudo? É que ela está a acontecer, seja mais elementar, seja de uma forma mais simples ou de uma forma mais complexa, essa interdisciplinaridade pode acontecer, não estando restrita, então, a uma fórmula ou uma forma perfeita. E aqui eu trago, então, para finalizar, para partilhar com vocês, uma das propostas que eu tenho defendido, né, como potencializadoras da interdisciplinaridade, que é o trabalho por projetos. Esse projeto da Mama África e esse projeto das etnias, eu acompanhei o desenvolvimento deles quando eu era coordenadora pedagógica no Colégio Bom Conselho de Passo Fundo, e não existiam várias professoras envolvidas, né? Era a professora da turma, foi no Ensino Fundamental 1, e a professora da turma, então, que conduzia e que pensava todo o projeto, trazendo para dentro desse problema maior que os alunos tinham para entender, que era a questão do continente africano, né, toda a complexidade do continente africano, e depois toda a complexidade das etnias, né, e a contribuição das diferentes etnias para o nosso país. Então, dois projetos com muito potencial interdisciplinar e que eram coordenados por uma professora. Então, não tinham vários especialistas, não tinham vários professores ali trabalhando. Se tinha um tema e um problema interdisciplinar. Depois, esse outro projeto, o bicho inventor, eu tomei conhecimento e acompanhei um pouquinho ele, fazendo a visita e uma aproximação muito, muito querida que eu tenho com a escola Embalando Sonhos, ou a Escola da Floresta Olho da Coruja, dos meus colegas e amigos de Chapada, e que a escola deles é interdisciplinar, né? A escola é pensada do modo interdisciplinar, o currículo é interdisciplinar, as práticas são interdisciplinares, as aprendizagens são interdisciplinares. Então, dentro de um outro formato de escola, que transpira interdisciplinaridade e que pensa a construção da aprendizagem de forma interdisciplinar, e uma das estratégias para conseguir fazer um trabalho dessa natureza e ter uma escola dessa natureza é trabalhando por projetos. Então, o currículo é organizado por projetos. E um outro projeto, então, esse foi o último que eu estive envolvida enquanto professora do ensino médio e enquanto coordenadora do projeto, que foi o projeto Arte Ecológica, que nós desenvolvemos no Instituto Federal do Rio Grande do Sul, campus Ibirubá, durante o ano de 2020, né, iniciamos o projeto presencial e depois desenvolvemos todo ele de forma remota. Isso é também um projeto interdisciplinar,
que na instituição recebe o nome de projeto integrador, e aqui sim nós tínhamos várias disciplinas e nós tínhamos vários professores envolvidos no projeto, mas todos trabalhavam com todos os conteúdos, realizavam todas as práticas e trabalhavam de forma conjunta na construção dessa horta ecológica. E no Instituto Federal, nosso ensino médio tem uma característica diferenciada, né, que é ensino médio técnico, né, então os alunos têm as disciplinas normais do ensino médio, e ainda eles fazem as disciplinas do curso técnico, né? Esse projeto foi desenvolvido com o curso técnico em agropecuária, e nós tivemos excelentes resultados, foi um projeto maravilhoso, e foi um projeto que foi concebido e desenvolvido de forma interdisciplinar, e ainda mais, tentando ser interdisciplinar e desenvolver um projeto dessa natureza, durante o ensino remoto. Então, era para ser um projeto mais grandioso, mais robusto, se fosse desenvolvido presencialmente, e ele foi adaptado, então, para desenvolvermos de forma remota. Mas posso dizer com certeza que o seu potencial interdisciplinar não foi prejudicado de forma alguma. Então, algumas experiências que eu tenho com projetos que me levam e que me dão evidências teóricas e práticas suficientes para hoje defender um posicionamento de que uma das formas possíveis de desenvolvermos trabalho interdisciplinar na escola é fazendo projetos. E quanto mais arrojados forem esses projetos, quanto mais desafiadores forem esses projetos, melhor. Mais nos desafio enquanto professores e também mais desafio a nossa comunidade escolar, nossos alunos e assim por diante. Muito bem, gente, essa foi uma breve contribuição, agradeço muito a oportunidade de partilhar com vocês essas experiências, e ficamos à disposição aí para conversar com vocês. Angelita, agora eu passo para ti. Foi um prazer muito grande estar com vocês, Karine, Evandro, Angelita, e com todo o pessoal que nos acompanha pelo YouTube também. Muito obrigada. Olha, só tenho a dizer, né, a esse trio aí de, nossa, fantástica a fala de vocês, a questão da interdisciplinaridade é uma questão, sim, que remete a vários questionamentos, né, qual é o melhor caminho, a gente sabe toda a dificuldade que às vezes o professor lá da especializada tem, de, como a gente às vezes costuma dizer, de sair da sua caixinha e se colocar lá no trabalho e se envolver com o colega. Bem como vocês colocaram, a questão da pandemia, né, veio muito, nós, enquanto rede municipal, tentamos, na medida do possível, ir orientando que aquelas escolas que têm essa dinâmica, que têm essa prática, pudesse ir também fomentando nessa área, porque realmente, muito bem colocado ali pela Karina, né, sobre as atividades que vão para casa, às vezes, né, quanta coisa está dialogando uma com a outra, que você pode estar trabalhando, potencializando ali naquela proposta de trabalho, né? E às vezes o aluno está na mesma dinâmica, só que em momentos diferentes, quanto a gente pode estar trazendo. E aí, diante de tudo, tem uma pergunta para o professor Evandro aqui, da professora Carla Vicente, que diz assim, professor, como podemos fazer para ter sua contribuição com nossos professores da escola? Olha, já querem aproveitar esse potencial aí. E aí, Evandro? Claro, claro. Será uma alegria poder continuar essa discussão com os professores. A gente faz com muito prazer essa discussão nas escolas. Eu já participei em outras escolas da rede municipal de Passo Fundo, e é sempre uma alegria poder estar presente. Eu vou deixar o meu contato por e-mail, por telefone com a Angelita, e aí as escolas que tiverem interesse podem me contatar através do e-mail ou do WhatsApp, e a gente vai contribuir, né, com muita alegria, com certeza. Que bom, só temos a agradecer. E aí, não sei se vocês têm alguma coisa a mais que gostariam de deixar para o nosso pessoal. Tivemos um público bem
ficou bem preso nesse momento todo ali, né? Mais de 50 pessoas, a gente sabe que é pelo horário, como eles têm a dinâmica de poder estar gestando seu tempo durante o processo das trilhas, consideramos um público bem significativo. Então, dizer assim, pessoal, que a gente agradece muito pelas colocações de vocês. Acredito, né, que é um processo que a gente precisa, sim, estar colocando cada vez mais em prática na nossa sala de aula, como porque a vida, né, ela é interdisciplinar, bem como vocês trouxeram. A gente não trabalha pensando, agora eu vou me envolver na matemática, agora eu vou me envolver no português, né? Tá tudo sempre junto, né? Então, agradecer, e eu deixo, assim, aquela frase que a Karina trouxe das suas falas, né, a Karina Copati, onde ela diz humanizar as vivências, né? É, com certeza, é o essencial, né? E também aquele questionamento de como fazer essas trocas, né? O quanto a gente aprende com os nossos pares também, certo? Pessoal, deixo com vocês aí o agradecimento, o encerramento também. Colegas, foi um prazer estar com vocês. Espero que a gente tenha outras oportunidades para conversar, né? E eu espero também uma outra oportunidade poder ouvir, né, todas as pessoas que estão nos acompanhando aí a respeito do que pensam sobre a temática aí. Fica um desafio para o pessoal que nos acompanhou, vai nos acompanhar. Partilhem conosco as compreensões de vocês também sobre esse tema. Muito obrigada, um grande abraço para todos e para todas e fiquem bem. Muito obrigado pela oportunidade de diálogo. Aproveitar para parabenizar também a Angelita, toda a equipe da Secretaria de Educação, a todos os professores, diretores que nos acompanharam neste diálogo, né, que interagiram, que ficaram, que de certa, de alguma forma despertou, né, para alguns questionamentos, né, que resultam da prática e do exercício pedagógico. E foi uma alegria poder estar aqui e compartilhar deste momento com a Karina, a professora Karina Copati, com a Karina Tonietto, as colegas de VEPs, a quem eu tenho uma profunda admiração, e também pelo professor Altair, que está nos acompanhando e que é o nosso grande orientador e líder do grupo de pesquisa que nos orienta nesta caminhada formativa. Muito obrigado. Também gostaria de agradecer Angelita, equipe da Secretaria Municipal de Educação de Passo Fundo, agradecer a todos os professores que estão nos acompanhando, não só no canal do GEPES, mas no canal da Secretaria também, né? Deixar um abraço a todos e também aos colegas do GEPES, o professor Altair e os colegas que estão aí nesse momento nos acompanhando e incentivando também, a gente aprende muito juntos, né? E eu indico também que quem se interessa por pesquisa, quem está, né, sempre na formação continuada, que conheça o grupo, que acompanhe nas redes sociais, também no site do GEPES, né, é importante a gente dizer que tem muitas coisas lá, muitas postagens, muitas do Evandro, dos outros colegas lá que mantém, né, essas dinâmicas do grupo. E agradecer também, porque é a partir desses momentos, dessas trocas, que a gente consegue, né, que a gente se constitui, a gente vai também repensando, refletindo sobre aquilo que a gente faz, aquilo que a gente pode fazer melhor. Então, agradecer esse momento, esse espaço, e agradecer a Karina e o Evandro também, que estão sempre mobilizando o grupo e fazendo as coisas acontecerem junto com o professor Altair, com o Júnior e com a galera do grupo. Abraço a todos. E o professor Altair já deixou um recadinho ali também, né, pessoal, que vocês podem estar acompanhando a gravação. Também agradecemos o professor Altair, né, que se hoje estamos aqui também muito devemos a ele essa disposição de estar nos passando os nomes das pessoas, né, que tem todas as condições de estar nos ajudando. Muito obrigada e a alegria, pode ter certeza, é nossa. Então, tchau, pessoal, bom descanso, uma boa semana para todos e fica até ao próximo encontro, então.